Oi, Vicente por aqui? Hoje, um assunto técnico, mas que acomete muitos cães, principalmente machos, adultos e idosos. Hérnia perineal. Então fica aí, assiste, você não vai se arrepender. Primeira coisa, o que é hérnia? Provavelmente já ouviu falar de hérnia aí. A minha tia Gertrudes, ela tem uma hérnia, minha, que quando dá o negócio nem anda. Pois é, hérnia é uma protusão dos tecidos ou órgãos pelo defeito das paredes circundantes. No caso da hérnia perineal, há uma falha do diafragma pélvico. São músculos próximos ao ânus. Tem o músculo esfíncter anal externo, elevador do ânus, coxígeo e obturador interno. São os músculos mais comumente envolvidos. E principalmente em cães machos não castrados, há um enfraquecimento dessa musculatura. E os órgãos e tecidos que estão ali próximos na cavidade pélvica começam a protruir, a sair por esse defeito muscular. Essa protusão, esse aumento de volume é perceptível nas laterais do ânus e pode ser uni ou bilateral, ou seja, pode ser de um lado ou dos dois lados. O acometimento é principalmente em cães machos não castrados e idosos, porque acredita-se que a fisiopatologia dessa doença tem a ver com o hormônio testosterona, que a longos períodos pode causar esse enfraquecimento. Além disso, existem outros fatores predeterminantes, como o cão que tem dificuldade de defecar, o cão que tem problemas urinários e faz muita força também para urinar, os cães que têm aumento da próstata, porque a próstata aumentada pode gerar essa dificuldade, tanto de defecação quanto de micção. Os sinais clínicos são muito variáveis e depende do grau de herniação e dos órgãos ou tecidos que estão passando por essa hérnia. Os sinais mais comuns é o tenesmo, aquela dificuldade para defecar, aumento do volume perineal, aquele aumento que a gente falou, né, a protusão lateral ao ânus. Esse aumento, ele pode ser redutível ou não. Na maioria dos pacientes que eu atendo, eu consigo reduzir essa hérnia manualmente. Parece mágica. Eu vejo o aumento protruído, percebo que é uma hérnia e, para ter mesmo a certeza, eu vou com a mão e faço uma pressão no sentido contrário da protusão e eu consigo reduzir. Se isso acontecer, quer dizer que aquele volume que está ali é mesmo uma hérnia. Existem casos em que há retroflexão da bexiga, ou seja, a bexiga que está na cavidade pélvica, ela entra pela hérnia e isso gera muita dificuldade de urinar. E nesse caso, a correção cirúrgica deve ser imediata. Em alguns casos, o paciente pode ter muitas dores abdominais, as cólicas. E se ele fizer muita força para defecar, porque se o reto passa por essa hérnia, o animal vai ter muita dificuldade de defecar. E quanto mais esforço ele faz, aumenta a chance de ter um prolapso retal, ou seja, o reto ele se insinua para fora do ânus. O diagnóstico ele é feito pelo médico veterinário a partir de uma anamnese bem feita e principalmente do exame clínico. Agora, para saber quais órgãos estão herniados, é necessário o exame de imagem. Ultrassom é muito bem-vindo, porque no ultrassom, a gente fazendo ali, passando a probe do ultrassom, a gente consegue ver se tem alça intestinal, se tem a bexiga, se tem próstata herniada e consegue determinar a gravidade da situação, quão emergente é essa cirurgia e consegue falar com o tutor também sobre o prognóstico. Além disso, a gente pode lançar a mão também do raio-x. Muitas vezes a gente faz um raio-x contrastado para ver se tem mesmo alça intestinal, a mais provável é reto e cólon, passando por esse defeito. O tratamento da hérnia perineal, ele pode ser clínico ou cirúrgico. Bom, o cirúrgico é o definitivo, mas às vezes a gente inicia o tratamento clínico para melhorar a condição daquele paciente, principalmente se ele estiver muito debilitado, se ele estiver desequilibrado. Então é necessário que a gente faça com que ele fique forte para conseguir passar pelo procedimento cirúrgico e anestésico. E o tratamento clínico, ele inclui medicações que vão facilitar o trânsito intestinal, laxantes e emolientes para coalescer essas fezes, deixar essas fezes mais líquidas para facilitar a defecação e evitar megacólon. Megacólon é quando o cólon, que é uma porção do intestino grosso, ela fica muito dilatada e sem peristaltismo. E se o cólon for enchendo de volume pelo cão não conseguir defecar, o animal vai ter megacólon, que é uma complicação muito grave de animais que têm hérnia perineal, dentre outros problemas de intestino grosso. Uma possibilidade também é fazermos enema naqueles pacientes que não estão conseguindo defecar. Peristaltismo é o movimento que a musculatura intestinal faz em direção ao ânus.
Então, o peristaltismo, ele inicia da boca para o ânus. O alimento vai entrar pela boca e vai sair pelo ânus. E esse movimento, essas contrações intestinais que vão guiando o alimento e o bolo fecal no sentido do ânus, é chamado peristaltismo. O tratamento definitivo da hérnia perineal, como eu já tinha dito, ele é cirúrgico. E aí a correção cirúrgica ela tem inúmeras técnicas, mas o intuito é corrigir esse defeito, é suturar a musculatura que está aberta, para onde está passando esses órgãos abdominais, para que não haja mais a passagem desses órgãos. E aí alguns cirurgiões gostam de colocar telas sintéticas, outros fazem retalhos com músculos do próprio animal para que não haja mais esse defeito. E quando a gente faz a correção da hérnia perineal, caso o paciente não seja castrado, é necessário que faça a castração para evitar a ocorrência desse problema e reduzir os problemas causados pelos hormônios das gônadas masculinas. E é isso. Se você gostou desse vídeo, acha que ele te informou e pode ajudar outras pessoas que têm aí um cachorrinho e é mais velhinho, curta e compartilhe nas redes sociais. Se inscreva no nosso canal e clique no sininho para ativar as notificações. Toda semana tem vídeo novo. Valeu!